Thank you.
Eu sou o Gustavo Villani e tenho ao meu lado Caio Ribeiro. Juntos para todas as informações e emoções do jogo. É Newcastle United e Real Madrid. Eu espero que tanto os técnicos quanto os jogadores venham querendo proporcionar um bom espetáculo. Torres. Luka Modric. Puxa o ataque, tem apoio. Continuou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Abre o jogo pelo lado. Defesa tranquila, a bola vinha de longe, previsível. A bola volta para eles. A bola recuperada é do Newcastle. Steven Gerrard. Puyol. Gerrard com ela. Asensio. Diogo. Caio, manja o Thiago Motta, aquele que foi jogador? Recentemente ele disse algo curioso, que a formação 2-7-2 é o futuro do futebol. É dele! Ian Wright! Deixaram ficar na cara do gol, não perdoou, enfiou uma bomba. Foi bem no lance, teve frieza para finalizar com precisão. Recomeça o jogo, vai dando o Real Madrid até aqui. O time toca, toca com precisão. Sim. Chegou pro gol! Gol! É desse monstro, Seedorf! Que vacilo! Sai o gol do empate no contragolpe. Não deu nem tempo pra comemorar. Futebol. É isso, o empate saiu muito rápido, Villani. O adversário pode crescer no jogo agora. Bola aberta na lateral. Kolasinac. Então, o árbitro encerra o primeiro tempo. Por enquanto, tudo igual. Coming up at halftime, there will be a display from the police dog display team. So stay in your seats for that. Segundo tempo, vamos nessa. EA Sports mostra para você. Até aqui, tudo igual no placar. Abre pelo lado do campo. O Real Madrid gira a bola. Limpador de para-brisa de um lado para o outro. Avança com opção por ali. Fofana. Gol! Foi um chute colocado de muita qualidade ali da meia-lua. A bola atravessou a área e entrou no canto direito. Saída de bola. A vitória parcial é do Madrid. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Interceptado, boa leitura de jogo. Torres salva, tira dali para matar a jogada. Quem diria, o futebol é assim mesmo. Tem favorito em campo perdendo, Caio. Pois é, Villani, ninguém esperava isso. Nem o time que tá à frente no placar. Fofana. O primeiro tempo foi muito bom. Eles vão levando a vitória parcial até aqui, Caio. Villani, o Real Madrid vai para o intervalo ganhando o jogo, mas numa vantagem pequena. Tem que manter a concentração e o técnico com certeza vai chamar atenção para isso no intervalo. Não pode bobear. Príncipe para mandar para o gol. Sai tranquilo o goleiro para pegar. Amor incondicional, mesmo perdendo, a torcida não para. Vai apoiar até o final. Vai sim, eles já transformaram esse estádio num caldeirão. E é por aí mesmo, o relógio está correndo, mas ainda dá para empatar.
Placar favorável, o time vencendo em substituição para retomar o fôlego. Fofana. Vamos para a parte final da partida. Segue a vitória por um gol apenas de diferença. Modric. Devolve para ele. De mais nada. Derrota em casa. Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon. From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium. Have a safe journey. O jogo para conseguir resultado melhor. Thank you.